História épica de um nobre guerreiro chihuahua chamado Papi. Ei, chefe, mas e a Chloe? Ah, tá. Essa é a história épica de dois nobres chihuahuas, Papi e o amor da sua vida, Chloe. Mas e o tio Pedro e os filhotes? Tudo bem. Esta é a história de uma família inteira de chihuahuas. Ah, sim. É uma história de coragem, traição, compaixão. Basta de amendoim. Basta de amendoim e amor. Senhor presidente, é uma honra conhecê-lo. Mas eu tenho que arrumar os filhotes para a escola. Continue sonhando, meu amor, que o papi toma conta de tudo. Isso vai com os outros brinquedos. Vá lá. Bom dia. Hora de acordar! Levantando? Tô com a madruga, com a dura o osso! Olha, Dias, vamos acordar? Ah. Já acordou? Pasta de amendoim. Delícia. Papi, eu já disse hoje o quanto eu amo você. Meu coração, você é minha lua, minhas estrelas. Você é meu ossinho predileto. Ah, eca! A gente tá aqui, sabia? Então tá. A gente tá pronto pra escola? Por favor, me diga que não vai ter terra nem ossos. Acabei de fazer as minhas unhas. Nós somos cães. Terra e osso são 90% do nosso dia. Escutem, lá na minha terra, dizem que a gente tem que sujar as patas se quiser fazer qualquer coisa que vale a pena fazer. Agora vamos lá. Vamos ter uma aula ótima hoje. Hoje você quer fazer pelo meu gato? É. Gatos são esquisitos. Eu é que não amo um gato. Você quer falar pra gato? Ai. Porcaria de porta. Beleza, foram Pepe, Ali, Lala, Papi Júnior. Peraí. Rosa! Cadê ele? Squeaks! Não tô achando. Não, não tá aqui. Cadê você? Nada, Rosita! Se não quiser cuspir bolas de pelo de gato, é melhor se apressar. Mas eu não tô achando o Squeaks. Eu enterrei ele na caça ao tesouro. E ele sumiu. Ah, entendi. Por acaso estaria falando desse esquilinho aqui? Não tá esquecendo de nada? Obrigada, pai. Tio Pedro? Ahá! Viram, filhotes? Muito antes de os humanos se comunicarem uns com os outros através de aparelhos eletrônicos, os cachorros já tinham uma forma de comunicação mais simples e eficiente. O xixi meio. Vejamos. O macho solteiro procura um nariz molhado e um coração quente. Se você gosta de pasta de amendoim e passeio sem coleira na chuva, meu irmão, você está procurando uma namorada? Adivinhou. Beleza. Essa foi uma mensagem do tio Pedro. Então, o que aprendemos hoje? Que o tio Pedro quer uma namorada? Que situação. Eu senti cheirinho de churros pro café. Uhum. Experimentei uma receita nova. Não acostuma. Que cara ótima. Obrigado. Rachel, agora que você se formou, eu não acho legal abusar da boa vontade da tia Vivi. A gente precisa ter a nossa própria casa. Eu só queria que fosse um lugar legal. Dá uma olhada. Opa, o hotel Lanham Huntington Pasadena procura candidatos para as seguintes funções. Paisagista, Sam, perfeito para você. Continua lendo. Sou chefe estagiário. Para um hotel? Não brinca. Continua lendo. Ou seja, a gente moraria no hotel? A gente moraria no hotel!
Ai, meu amor, seria perfeito. Mas só tem uma coisinha. O quê? Precisamos conseguir os empregos. Ah, é só um detalhe. Rita, amor, Stemma. Ah? É latim. Eu sou latino. Quer dizer, vida, amor e pedigree. Esse lugar é um sonho. Tomara que a Rachel e o Sam consigam. Nossos filhotes vão adorar. Aqui tem a escola para cães mais elegante da cidade. Opa, peraí. Escola para cães? Eu sei que você adora ensinar os filhotes, mas é que você sempre dá nota 10 para eles. Está sendo um pouco benevolente. Amor, eu sendo benevolente? Eu ensino pela cartilha das ruas. Eu sei que você é um ótimo professor, mas você sabe o que eu acho sobre o ensino em casa. Ensino em casa? Sabe o que acontece quando a gente manda os filhotes para essas escolas para cães? Bullying canino, carrapato e piercing na calda. Na verdade, esse é um engano muito comum. Bem-vindos ao Langham, onde todos latimos, mas não mordemos. E isso é bom. Eu dirijo a nossa escola canina certificada, junto com a Jenny aqui. Meu nome é Oscar. Quem são vocês? Oi, eu sou a Chloe e esse é o Papi. Não brinca. Chloe Winthrop Ash. Cortez. Mas que piquetito bonitinho. Tá chamando quem de piquetito? Oscar, vamos preparar as tigelas de boas-vindas para que os nossos filhotes fiquem fortes para um dia de aula e diversão, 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 diversão. Oscar, garota Brick House. E o que vocês ensinam nessa escola, afinal? Reconhecimento de hidrantes? Batidos para a campainha? Ensinam pelo menos o básico, enterro de ossos? Não se preocupa não, amiguinho. Ensinamos tudo isso. Toca aqui, parceiro. Não sou seu parceiro, mano. Sem problema. Eu quero agradecer pelo seu interesse em nosso hotel. Por favor, não liguem nem mandem e-mails. Nós é que ligaremos ou mandaremos um e-mail. Bom, obrigado pela atenção. Papi, Chloe, vamos embora? Desculpe. Esse cão é seu? Ah, desculpe. A moça que atendeu o telefone disse que podíamos trazer os cães. Não, não se desculpe. É que nós tivemos problemas com os negócios. Desde que o Montague abriu seu hotel aqui em frente. Montague? Lembra, Rachel? Esse era o lugar que eu te falei, que tem uns jardins assim incríveis que, na verdade, são horríveis. Uma coisa horrorosa. É. Nós queremos que o Langham seja o hotel de luxo para cães mais procurado, mas precisamos de um cão para ser a cara do nosso hotel. Um cão para atrair as socialites milionárias e seus lindos cãezinhos. Gostei desse malandro. Um cão com estilo, né? Um cão gracioso. Aí, já é, tá na mão. Chloe Winthrop Ash. Cortez. Ela tem que ser vista. Tratamento do spa, cabeleireiro, desfile na piscina dos cães. Como uma socialite. Uhum. Eu acho que ela vai adorar isso. Fantástico. Quando ela pode começar? Meu amigo, esse é o seu dia de sorte. Porque nós todos podemos começar amanhã. Tudo bem. Estão contratados. Legal. Obrigado. Legal. Obrigada. Então vamos preencher a papelada. A gente já volta. Amanhã? Mas eu tinha preparado uma aula de segurança alimentar para os filhotes. Eu ia ensinar a eles a regra dos 5 dias. Sei que é uma grande mudança, mas pode confiar que os filhotes estarão em boas mãos. O Oscar e a Jenny parecem ótimos. Ótimos? Você andou bebendo água do vaso? Aqueles dois são pirados. Já que olha para eles. Toma. Para você. É um cachorro. Toca aqui. Dá para ti. Papi, criamos 5 filhotes muito inteligentes. Sei que estarão prontos para enfrentar o que quer que surja na vida deles. Mas ensinamos. Muito bem, pessoal. Hora de ir para a cama. Precisam descansar bastante para o seu primeiro dia. Rosa, o que aconteceu? Ela tá assim o dia todo. Pobrezinha, vai ser o nosso primeiro dia de aula. Oh, eu não quis dizer isso, mãe. Eu quis dizer em uma escola de verdade. Oh, quer dizer... Eu sei o que quis dizer, Pepe. Agora durmam. Amanhã vai ser um grande dia. Será que isso é suficiente? Pra que quarto eu devo levar? Quarto 318. Sim, senhor. Vamos caprichar no comportamento, tá bom? Estamos com uma hóspede VIP bem acima de vocês na suíte presidencial. Amélia James, editora-chefe do James Leisure, que veio para o nosso baile no jardim. A festa do ano. Ah, mas não fui eu que contei para vocês. O senhor nem precisa se incomodar. É mesmo? Então eu presumo que os filhotes que estão fazendo bagunça lá na recepção não são de vocês. Acho que são a Alia Lala, o Pepe Rosa e o Papi Júnior. E claro, já conhece a Chloe. Oh. Seja bem-vinda, Chloe. E também o Papi. Sim, o Papi. E finalmente temos o Pedro.
Aguenta firme. Segura. Não, não. Ai. Esse Pedro, ele faz parte da família também? Com certeza. Eu sei que entende. Sua família também deve morar aqui. Pois é. Acontece que, infelizmente, eu nem tenho uma família. Bom, por assim dizer. Me desculpe. Não foi minha intenção ser indiscreta. Não, tudo bem. Eu sou tão ocupado que nem percebo as noites longas e solitárias. Poxa, deve ser difícil. Apenas de segunda a segunda. Olha, belo terno. Uhum. Gostei desse lencinho aí, ó. Muito bonito. É, Hermê. Que chique. Ai, Sam. Vamos. Tá. Uau, olha que lindo! Isso é muito bonito! Olha! Olha essa vista! O que a gente está esperando? Senhor Cortez, a única coisa que podemos lhe servir esta noite é o nosso menu degustação Michelin. Está com 6 pratos. Eu espero que não se importe, mas é totalmente grátis. Eu acho que deve servir, senhor Cortez. Mas eu tenho que checar com o Lester, o meu assistente. Você tem um assistente? É claro que eu tenho. Amor, será que a gente pode numa dessas aulas de tampa no salão de dança? A hora que você quiser. Obrigada. Obrigada. É. Ah, que hotel. Sabiam que eu ouvi dizer que eles têm um armário inteiro, todinho, exclusivamente para a pasta de amendoim? Sério? Uau! Tem uma prateleira para crocante, outra para cremosa, uma para meio crocante, mas que também é cremosa. E uma para natural, mas que sai pouco porque ela é difícil de espalhar. Qual é o problema, filha? Nervosa pelo primeiro dia de escola? Olha, eu não fui sempre o chihuahua destemido que você conhece. Eu tenho medo de muitas coisas. Da mamãe? Não, da mamãe não. Quem fez essa mala? Tá, da mamãe de vez em quando. Mas o que eu quero dizer é que é normal sentir medo. E lembre-se, Rosa, não há nada de errado em ser diferente. Diferente é uma forma branda de dizer estranha. Ah, mas você não é só diferente. Você é especial. Especial demais para ser como os outros. Ei, Pop, isso estava na caixa que estava escrito não abra. Onde é que eu ponho? Deixa aí mesmo. Obrigado. Você foi no Dança com as Estrelas? Isso não foi no Dança com as Estrelas. Eu fui um acompanhante. Estava entre os convidados de honra de uma quinzenheira. É tipo uma festa de debutante ou coisa parecida? É melhor. Uma quinzenheira é uma celebração muito especial. É o seguinte, no aniversário de 15 anos, a Kinze se liberta do olhar atento dos pais dela para poder andar com suas próprias 4 patas. E com que outras patas ela andaria? Deixa eu explicar melhor. Os filhotes passam anos aprendendo. Os pais sempre dizem o que fazer, quando sentar e quando morder. Sério? Não me diga. Mas um dia, a filhote, ela para de seguir essas instruções. E ela segue o que, então? O coração dela, filha. Um dia, você também se tornará uma Kinze. Chave Phillips. Vou precisar de uma chave Phillips. Peraí, nem sei como é que se usa uma chave Phillips. Eu não sou expert, mas acho que não precisa de uma chave Phillips para praticar mergulho. Isso aqui não se trata de lazer. É uma inspeção de segurança. O Oscar pode ser o professor, mas eu ainda sou o pai deles. E é meu dever me certificar de que meus filhos estão seguros. Fica de olho no tanque. Eu tenho que ver a Chloe. E o seu primeiro dia de trabalho? Tá com calor? Tá com frio? Estão dando uma aguinha de vez em quando? Gente, que isso? Meu amor, eles estão cuidando muito bem de mim. Ah, tá legal. Ótimo. Aí, sabia que tem umas trilhas muito bonitas pra gente fazer? Eu pensei em fazermos um passeio romântico amanhã. Você, eu, lanchinho, quitutes. Seria ótimo, meu amor, mas eu não posso. Tenho que ir à cerimônia de inauguração da boutique nova. Entendi. Tá bom. Deixa pra outra hora. Oi, Chloe. Belo cachecol. Mark Jacobs. Você tá de um put. Eu gostei. Cuidado, garotão. Papi! O quê? Que interessante. Eu só disse pra ele tomar cuidado. É isso que a gente diz pra quem tá perto da piscina. Aí, Pedro! Cuidado, hein? Valeu, papi! Viu? Então, o que será que os filhotes estão fazendo? Quem é que está pronto? Super, muito legal!
Hoje nós vamos aprender como ficar numa boia na piscina sem molharmos as patas todinhas. Mãe, o papai ensinou que eu tô pulando de uma vez. Júnior, o papai não é mais o nosso professor. Bom, pessoal, escolha um colega e vamos com o Oscar para a piscina. E Rosa, lembre-se de usar a boia o tempo inteiro. Você não sabe nadar, cachorrinho. É tão legal aqui. Oi, eu sou a Rosa. Muito prazer. Ah, olha só os totozinhos com as suas pequenas boias. Rosa, espera. Ai, qual o seu problema? É isso que você ganha se metendo com a nossa irmã. E usando o lycra. Oi, eu sou a Rachel. Eu trabalho aqui também. Oi. Oi, muito prazer. E vocês, vamos correndo. Nós estamos muito atrasados com tudo. Ah, você, os pratos estão empilhados ali. Ali, vai trabalhar, minha filha. Os pratos? Ah, não, desculpe, olha, eu sou a Rachel. Cortei. Rachel, seu nome é seu chefe. Enfim, chefe de dinheiro, é um grande prazer conhecê-lo. Eu sou muito fã do seu nhoque trufado. Eu não estou conseguindo ouvir direito o que você fala. Eu só consigo ouvir a voz dos pratos pedindo para serem lavados. Ale! Desculpe, você está esperando um convite formal? Isso deve ser um engano, porque eu... Não, leve-os agora, ou a sua batata será assada. Assada! A batata será assada, é uma bela da bola. Então, vocês estão brincando? Vocês estão brincando? O chefe de quê? Ah, o chefe de quê? Não, eu... Pare! Vá trabalhar! Vá lavar o seu prato, sua preguiçosa! Vá trabalhar! Pare! Nossa, senhor! Esses jovens hoje em dia não tem mais educação. Eu não sou curto, eu sou fã. Não, eu sou o pequenino, mas eu sou fã. Entendeu? Eu sou direto. Ela me encarrou. Ah, você me encarrou? Não me encarra também, não. Oi! Oi! Você deve ser o Sano, não é? Sou. Eu sou o Lester. Bem-vindo ao time. Chefe! Puxa, a gente vai ter trabalho a beça, né? É, com certeza. Faça aquela pá pra mim. Vamos cavar. Eu adoraria, mas não posso. Tudo do carro. Você tem essa síndrome? Não, graças a Deus. Você já teve? Não. É terrível. Nem queira ter isso. Cuidado com o túnel. O túnel do carro. Não. Oi, foi um grande prazer. Foi um prazer mesmo. Lester, oi. E essas plantas? Elas não vão se podar sozinhas. Ah, não. Eu gosto delas assim. Faz parte do estilo de jardinagem que eu estou desenvolvendo. Hã? É uma coisa mais orgânica. Eu deixo as plantas se tornarem elas mesmas. Deixo elas viverem a verdade delas. Papi, ai, tô feliz em ver você. Você me dá uma ajuda? Aí, não precisa pedir duas vezes pro Chihuahua. O Oscar? Pra onde ele tá indo? Ele está com os filhotes. Ah, sabe? Dá uma licença em um segundo. Eu já volto. Que lugar é esse? Oscar! Olá! O que está acontecendo aqui? Aí, aquele portão vai dar onde? Você tá bem, parceiro? Aí! Aí, fora. Já te falei pra não voltar mais aqui. Oscar, o que tá vendo aqui? Papi, olá, amigo. Não liga pra ele, não. É só lá, nosso gravata residente. Qual é a dele? O pobrezinho é mudo. E aí, o que você veio fazer aqui atrás? Você costuma vir aqui? Eu tô trabalhando. Você não devia estar fazendo o mesmo? Oh, peraí, aquela era a Jenny. Quem está vigiando os filhotes? Não. Aquela não era a Jenny. Eu conheço bem a Jenny. Então quem era? Quem era quem? Quem somos nós? Eis a questão. Ah, então tá legal. Olha só, eu vou voltar pro trabalho e sugiro que você faça o mesmo. Ah, olha só, eu não confio naquele Oscar. Se você vir alguma coisa estranha por aqui, me dá um latido. Falou? Gostei da escultura. Você é habilidoso, hein? Quem é? Tá querendo me dizer alguma coisa? Então tá. Valeu, papo. Tá bom. Fritata de quinoa, receita da família Aikido. Eu quero também, tamanho! Eu quero!
Mike que pediu pasta de amendoim. Oi, nós temos que conversar. Tem alguma coisa estranha com a Jenny e o Oscar. Eles... Tosse de canil. Puxa, tomara que amanhã eu esteja me sentindo bem pra ir à aula. Você tem que ir ao veterinário. O quê? Veterinário? De repente eu comecei a me sentir bem melhor. Escuta, a única coisa que eu quero que você ponha pra fora é a verdade. Mãe, por favor, eu não quero voltar pra escola. Rosa, a escola é muito legal. Não se você for a Nanica da ninhada. E essa é a pior coisa pra alguém numa ninhada. Aí, ninguém chama minha menininha de Nanica. Eu não quero ser uma menininha. Eu quero ser uma 15. Eu já tenho quase 15. 15? Calma assim! Eu tenho dois! O que é que você está falando? Em idade de cachorro. O que é uma 15? Parece um dos feriados mexicanos malucos do papai. E o baile de debutante? Baile de debutante? Quem foi que falou em baile de debutante? A quinceanera é muito mais legal. Pai, eu não acho. Eu quero mais baile de debutante. Pai? Sim, minha pequena Rosita. Eu quero uma 15. Então sorte sua, porque seu pai vai dar a maior e melhor festa que essa cidade já viu. Vocês ouviram isso? Aí, não esqueceu de nada? Obrigada, pai. Opa! Peguei! Uma quinceaneira? Tem certeza que quer soltar sua menininha no mundo? Não quero soltá-la, não. Só quero que ela se sinta especial. Só? Amor? Eu sei que o seu dia foi longo, mas esses lençóis custam $600. Não quer tomar um banhozinho? Tá bom. Durma bem. Oh, meu amor, eu já preparei a lancheira das crianças e já tô pronto pra caminha. Ah, papi, não precisava fazer isso. O chefe da escola é quem faz o almoço. Isso não é estudo, isso são férias. Eles não vão conseguir aprender nada por conta própria enquanto estiverem aqui. É por isso que chamam isso aqui de hotel com serviço completo. Meu amor, por que você não vem? Eu estou vendo pra ver o seu rosto angelical. Tá linda. Tá maravilhosa. Lembre-se, meu amor. Beba somente da sua própria tigela. Não permita carinhos de estranhos e se precisar de mim... Sozinho, papi. Encontro você e o organizador de festas depois do trabalho. Eu vou lá ver. Organizador de festas? Você acha que eu não dou conta disso sozinho? A Rosa disse que os bailes da escola são feitos por organizadores de festas. Mas essa é uma festa... Para a vida inteira! Você gosta? Isso, meus amores. Força da peruca que a organizadora aqui chegou para arrasar. Já juntou tudo e trouxe até amostras de tecidos. E aqui, a senhora pode ver a nossa elegante piscina VIP top de linha para a senhora e sua adorada Charlotte. Venha, Charlotte. Sim, e a senhora terá todo o conforto que desejar bem aqui à sua disposição. Passagem da senhora. Temos pimentas de manga e juice de rova e... Sai. Nós temos massagem na beira da piscina. Eles não esperam realmente que eu use a mesma piscina que tipos como esse, né? Eu quis dizer para a equipe e para os pés. A senhora pode ignorar isso na sua resenha. A senhorita Charlotte tem a sua própria piscina real para mergulhar. Charlotte não me ama. Ela foi tudo. Eu não aguento. Ah, sim. Você tem noção do efeito do cloro nesse lindo pé? Seria terrível. Ela é a dobrada do espinho de cães do Westminster. Não é uma bocadinha qualquer. Sim. Eu... Por favor, nos leve ao nosso quarto. Sim. É assunto presidencial. Venha, Charlotte. Esperamos que fiquem bem comportados lá. Eu posso... Perdão, Alteza. Bem-vinda ao Lenker. Vamos nos encontrar no parque para o passeio à luz da lua qualquer noite. Ai! Vocês saíram sem mim. Tranquilo, pai. A gente está no caminho. Peraí, Rosita. Não tá esquecendo de nada? Não. Eles têm tudo lá na escola. Um Punkberg, Kinsey, sabe? Que grite na cara da gente. Eu sou uma Kinsey. Vai querer encarar? O pai da Kinsey não tem direito a dar opinião? Mas claro, se precisarmos de dica, você será a nossa primeira opção. E se a gente tivesse brinquedinhos pra morder na festa? Sabe, a Rosa é tão fofa, ela anda por aí com um esquilinho que faz barulho, e aí... Ah, como uma adorável filhotinha! Papi, amor, acorda! Ela não é mais a sua filhotinha! O Kinsey é um marco da libertação! Eu sei. Mas será que eu não posso esticar só um pouco mais? Papi! Você ouviu isso?
Calma, papi. Eu te protejo da borboleta assustadora. Alô? Estamos conversando aqui. E aí, concorda com os tons? Que barulho é esse? Oscar! Fecha essa porta, você está me assustando. Estamos em Lankan, tá legal? Bicho papão nenhum vai pular em cima da... E aí, pessoal? O Langerhans tem umas flores bonitonas aqui atrás. Ah, não nasci pra aguentar esse estresse. Já sou enrugado e grisalho por natureza. Pedro, o que você tá fazendo? Preciso da sua opinião. A Roseira diz que eu sou um romântico, mas o girassol diz que eu gosto de farra. Tá legal, desembolso. Qual é o nome dela? Charlotte James. Como uma melodia. Gostei, mano. É castrada? Acho que sim. Mas ela nem cheirou na minha direção. Eu detesto ser o desmanja-prazeres aqui, mas nós temos uma festa para planejar. Então, quando eu penso no assunto da cor, eu vejo fúcsia. O que você acha, Pedro? Eu vejo pasta de amendoim. Uhum. E os arranjos de mesa. Pasta de amendoim. Maravilha, você ajudou pra caramba. Eu vou lhe perguntar uma coisa. Você fez aulas de culinária? Sim, quer dizer, oui, senhor. Eu me formei no Instituto de Culinária de Beverly Hills, com louvor. Uau, isso é impressionante. Como uma formanda com louvor. Aceitaria o conselho de um velho chefe? Eu ficaria honrada, senhor. Ninguém se interessa! Volte ao trabalho! Suas batatas, elas serão fritas. Oh, meu Deus, essa eu não acertei. O que está acontecendo? Chefe, parece que um hóspede não gostou do risoto. Mas como assim não gostou? Está magnífica. Quem não gosta de magnífica? Amélia Jane, senhor. Ela achou o risoto sem graça. Sem graça? É. Magnífica. O que o senhor quer que eu faça? Eu vou dizer o que quer. Eu quero que você pegue isso. Uhum. E pegue ela. Ale, vai lá. Ale, ande. Sem negócio. Esses americanos. Com os cumprimentos do chefe Didi, o nosso espinafre savoie Bloomsdale de plantio próprio, envolto cuidadosamente em camadas artesanais de folhas de massa, uma a uma, e acariciado por ondas de ricota siciliana aguça, e salpicado com a essência de tomate San Marzano colhidos no auge da safra e trazidos para cá de avião do Vale del Sarno, hoje pela manhã. Em outras palavras, lasanha? Bon appétit. Senhoras e senhores, por favor, recebam calorosamente uma convidada especial que agora irá nos entreter ao piano. Euzinho, presta atenção. A coisa mais importante para a quinceaneira da Rosa é a música. É o coração, a alma, as patas, a cauda, as orelhas. Não entendi. Por isso reuni alguns dos maiores talentos do mundo canino. Canine Intimidos, Mantley Khan e o Latino. Pronto para se surpreender? Em primeiro lugar, bata patas para Bob Marley e eu. Tcha tcha, tcha wa wa. Big is little dog. Não sou nem mais uma da música, tchau, uau, uau. Big heart, little boy. Now you don't ever go apart to me. If you need a walk, take him right away. Can you dance, man? That's a piano play. Chihuahua dog always know the way. Essa mentira na minha cabeça, eu te garanto. Big heart, like a style. Olha só, eu quero um biscoitinho. Não são maravilhosos. Ah, eu não curti, não. É, são horríveis. Próximo! Senhoras e senhores! E, Poppy, aplausos para o Black Labrador!
caras só tocam três acordes e ainda ficam repetindo. Aí, cara, tenta tocar uma coisa complicada só com três dedos. Tá, mas ainda estão confirmados para minha festa de inverno, né? 2 sets, biscoitos grátis, 100 ml marrons. Tá bom, mudando de estilo. Fundo de quintal! Nem sei o motivo, mas eles fazem o maior sucesso. Cara, eles mandaram muito mal. Pode crer. Eles cortaram a gente com 30 segundos de música. É, os caras vacilaram. Acho que eles não sacaram qual é do nosso som. Não. Próximo! Comecem a abanar os rabinhos para as pulgas do Black Eyed Peas. Grande banda, costumavam ensaiar em mim. Jusassi, hein? Próximo! Leite com água! E o vagabundo. Próximo! Não tem mais ninguém, Bob. Você rejeitou todos eles. Nenhum foi bom o bastante pra minha Rosita. Precisamos de alguém especial. Alguém mágico. Alguém com alma. Alguém inesquecível. Resumindo, precisamos de um milagre. Buenas tardes. Quem são vocês? Por favor, permita-me apresentar-me. Eu sou o senhor Diego Arroyo Montoya de Marengo. Esse é Humberto Juan Carlos Gutierrez de Nunes. E esse é o filho. E aí? E nós somos os Três Mariachis. Ah, legal. Vamos direto ao assunto. Toca música pop? Sim. Hip hop? Sim. Heavy metal? Sim. Glasmel? Sim. Ópera barroca? Vivaldi Oba. Vamos dar uma chance. Ai, aqueles mariachis me deixaram fora de órbita. Como é que você voltou da escola? Caminhando. Sozinha? Cadê seus irmãos? Eles ficaram lá por causa do jogo de polo. Jogo de polo? Como assim? Com algum pônei? Como vocês fazem pra subir? Eu não consegui. O Oscar disse que eu era muito pequena, então eu fiquei na aula de artes. Eu fiz um desenho pra você. É, esse coelho ficou muito bonito. É praticamente um Picasso. É um bode. Pai. Ah, é. Ai, querido, desculpe o atraso. Eu estava morrendo de saudade. Ei, cadê os outros filhotes? Eu quero conversar com você sobre isso. Eu não estou gostando do que os filhotes estão aprendendo na escola. Por exemplo? Por exemplo, o polo. Isso não tem nada a ver com a cultura chihuahua. E eu nem quero falar sobre aquele tal de Oscar. Querido, os filhotes adoram o Oscar. Ele tem sido super gentil. É, pode ser, mas eu estou de olho nele. Lembrem-se, filhos, se precisarem de alguma coisa, latam pra mim. A qualquer hora, aconteça o que acontecer, o papai tá aqui. Totalmente de forma. E Rosita, não se esqueça de fazer mais um dos seus desenhos lindos de bode pro papai. Desenho de bode? Por quê? O desenho tava bonito. Mas o que é isso? Opa! Pode parando aí. Pop, oi. Prazer em te ver, meu amigo. O que você tá fazendo aqui? A pergunta é, o que você está fazendo aqui? Você por acaso fica com os filhotes? Pop, amigo, relaxa. Os filhotes estão ótimos. Oscar, vem aqui. Eu quero te apresentar a alguém. Vem, garoto. Tô indo. Onde será que ele estava indo antes? Acho que sei exatamente pra onde. É claro. Por que posso me meter na maior incrível? Não consigo! Verdade! Preciso comprar uma daquelas camas elásticas. Por que o Oscar vem aqui atrás toda hora? Se tivesse um jeito de você me dizer. É isso, tá ficando bom nisso, hein? Isso aí é o quê? Esse não é o latido do Oscar. Me desculpa. Temos que abrir.
contratar uma cadelinha nova de plateia. E ela vem com os filhotes. Eu acho... Ouviu isso? Relaxa. Você está fazendo um ótimo trabalho, Jenny. Jenny? Eu sabia que ela estava escondendo o jogo. Ninguém é tão simpático. Então parece que o papi tinha razão. É. Quem é o papi mesmo? Viu? Você está pelo menos prestando atenção? Não muita. É bom o papi vir com uma desculpa muito boa, porque atrasos não ajudam em nada. Gente, eu sabia. Aquele São Bernardo não é nenhum santo. A Jenny e o Oscar, eu sei que eles já mostraram que são manipuladores, mal educados e malandros. Mas é pior do que isso. Eles também são os tremendos traíras. Parecem mesmo muito suspeitos com aqueles balões fazendo carinho. Eu ouvi a Jenny falando da Chloe. Querido, todo mundo está falando da Chloe. A cara dela está estampada em todo o folheto desse hotel. Papi, o trem da Fiesta já está quase de saída. Chuchu! Então bote suas patinhas a bordo, senão vai destruir os sonhos e as esperanças da Rosa no dia mais importante da vida dela. A escolha é sua. Tá bom, vou embarcar nesse trem. Excelente. Agora que estamos na mesma música, trouxeram seus sapatos de dança? Hã? Ah, isso é humilhante. Pelo menos ele não me obrigou a vestir bolainas, cheguei. Não são bolainas. São... Ai, Deus mio, são bolainas. Aí, quando vamos comer a salsa? Eu tenho que ir até o spa. A Luísa lá com o Oscar. E eu tenho que... Opa, calma, tô bem. Um, dois, três, olhem pra mim. E um, dois, três, quatro. Como o balanço do mar. Sintam a batida. Tchau, tchau. Sintam o ritmo. Deve ser um. Só com a música. Tem seu quê? A Pedro querido, mostra alguma coisa. Mostra qualquer coisa. Eu já vi cemitérios caninos mais animados. Vamos lá, gente. Um pouco de swing. Um pouco de axé. Obrigada. Sim, nós oferecemos a sueca, shiatsu e acupressão. Sim, temos tratamento com algas marinhas. Só um segundo. Com licença, desculpe, você tem reserva? Eu não sei dizer de onde vêm as algas. Sim, eu acredito que elas vêm do oceano. Me dá só um segundinho. Sim, nós oferecemos banhos de lama. Se a senhora quer se sujar. Tô acabado. A avaliação foi pesada, não foi? Aquele instrutor sempre me cansa pra cachorro. Ah, você é ótimo naquela posição de yoga. Obrigado. Aê, ai! Você pode ter enganado todo mundo com a sua fala mansa e o seu pelo extraordinariamente macio. Mas eu já te saquei, mané. Pepe, o que está fazendo aqui? Minha amor, eu estava me só... Me espionando? Não, eu estava só escondido na lama, ouvindo sua conversa. Escuta, papi, a Chloe e eu só estávamos sentando curtir o spa numa boa, entende? Trocar dicas e limpar os nossos chakras, mas... Eu vou deixar vocês dois a sós pra acertarem os ponteiros. Hasta luego, amigo. E foi? Você acha que ele não fala espanhol? Falaremos sobre isso depois. Mas, minha amor... Ah, eu já estava de saída. Pobre papi. Problemas no paraíso. Ah, eu não consigo ver nada. Tá tudo verde. Ah! Viu? Fica frio. Você tá com pepinos nos olhos. Ah, é. Eu não vou contar pra ninguém. Não foi minha culpa. Filhos. Ah, que saudade. Pai, nossos amigos estão aqui. Oh, me desculpe por estragar o seu dia com o amor incondicional de um pai. Ei, cadê sua irmã? Não foi culpa nossa. Ele tem que pegar ela primeiro. A gente não podia fazer nada. Calma, um de cada vez. Ai, tio Alma. Rosita, o que houve? Eu invadi o jogo de frisbee. Quem estava cuidando de você? Ninguém. Ah, por isso eu invadi. Espera aí, minha filha. Seu pai já está velho demais para correr atrás de você. Então não corre. Ah, qual é, Rosita? Vem cá. Não quer ver os passos que seu pai aprendeu para sua quinceaneira? Deixa essa quince para lá. A Jenny nem quer me deixar entrar na piscina sem aquela boia humilhante. Não vou aprender a nadar. Então, não use a boia humilhante. O quê? Eu não estou dizendo para você não usar a boia. Estou dizendo para você não deixar que elas humilhem você. Ué, como assim? Rosita, o mundo é de cachorros grandes e seu pai é bem pequeno. Mas em vez de deixar o meu tamanho ser uma desvantagem, eu aprendi a usá-lo. Eu fiz com que os grandões desejassem ser menores. Você é a Rosa Cortez. Tenha orgulho do que a faz diferente. Experimenta essa. Essa é minha garotinha. O que foi que você disse pra mim? Você ouviu o que eu disse? Eu disse, eu tô fora! Porra, ninguém sai, ninguém se desperta. Eu que desperto as pessoas, porque o seu bolo ele sonou e você vai ser substituído, porra.
Você, moça da louça, gerente. Na verdade, eu sou a sous-chefe, senhor. Não é mais. Você é chefe executivo das massas a partir de agora. Vai, vai. Tá falando sério? Ah, isso é ridículo. Isso é demais. Obrigada. O senhor não vai se arrepender. Você está tocando em mim? Você, ela tocou em mim? Não, não. Sabe fazer um soufflé? Se eu sei fazer soufflé, os pássaros cantam e os cachorros latem. Isso eu geralmente não, mas não enrole e capricha. O baile é na sexta e a senhora James gosta do soufflé dela. Parfait. Capiche? Capiche. Ótimo, a resenha dela depende desse soufflé. Ah, boa menina. Ah! Muito bem, convites ok, aperitivos sim, tigelas de cristal, ah, fabuloso. Sebastian, escuta, você... Albi, você chegou. Temos que tomar uma decisão urgente contra essas toalhas. Você não recebeu minhas mensagens? Eu fiz xixi na sua porta 6 vezes. Eu não posso ver isso agora. Me diz uma coisa, o seu tosador não fica perto de uma delegacia? Eu tenho que mandar uma mensagem para um amigo de confiança. Claro, papi, claro. Pode contar comigo. Obrigado, Sebastian. Agora eu tenho que vigiar aquela tal de Jenny. Ah, entendi, porque ela é perigosamente simpática. Ah. Oi, pessoal. Ai, quando é que eles vão acreditar no papi? Será tarde demais? Eu acredito nele. Filho, você sabe do que nós estamos falando? Não. Oi. Oi. Ah, senhor. Sim? Dá só uma olhada. O quê? Por que todos esses cancelamentos? Por que agora? Opa. Vacilei. Senhor Hollis? Oi. O que está fazendo aqui? E o que esse cão está fazendo aqui? Eu ouvi um barulho. E depois de ouvir o barulho, eu encontrei esse... culpado. Ele está com a maior cara de culpado, não está? Esse aí é o meu lenço, por acaso? Você sabia que é um lenço hermético? Eu acho que ele não sabe apreciar um artigo fino, senhor. Olha só, papi, a coisa já anda bem difícil sem eu ter que levar bronca do meu chefe. Eu não precisava disso. Tá bom, vamos ver se dá certo. O amor nos leva a fazer loucuras. Por favor, me perdoe. 5 da tarde na Ponte do Amor. Ótimo. Agora o quê? Você consegue? Vai lá, cara. Você tem que tentar. Quer saber, papi? Você tem razão. Eu tenho que dar uma chance pra Charlotte me rejeitar por quem eu sou. Manda bala, pessoal! Toma lo trae el viento, me pones a ladrar. De amor a cada momento, eres tan especial. Como un sol suculento, a qué pelita te linda, jamás te voy a olvidar. Poxa, eu nunca tinha recebido uma serenata de um pitbull. E de gravata. Isso é bom? Bom, ela ainda tá lá. Oh! Deus mio. Como é que tá? Puxa! Terminou? Tá sublime! Tá bonito! Sam, nós conseguimos! Nós conseguimos! Chega, chega, chega! Legal! Conseguimos! Ah, dá pra você tirar aquele arame antes de ir embora? E enrolar as mangueiras? Deixa comigo, Sam. Boa noite, Lester. Boa noite, Sam. É legal, Rosa. A hora é essa.
Se você dominou a piscina pequena, você consegue. Você tá achando que essa piscina é pra filhotes? Pra mim, ela não parece uma piscina pra filhotes. Vê algum outro filhote por aqui? Ah, olha! Nenhum filhote. Queridinha, dá uma olhada no meu crachá VIP. E você não é pequena demais pra uma piscina tão grande? Eu sou grande no que interessa. Madame. Ah, isso é muito fofo, querida, mas o seu lugar não é aqui. Então vai, some. Chuspa. Ah, você é uma belezinha. Acho que você não deve ter mais do que 7 aninhos. Ai, não! Ai, o meu crachá! Ai, eu não acredito que eu fiz isso. Ai, eu não acredito nisso. Tudo bem, filho. Agora ela vai me perdoar, não é, Anne? Quer dizer, até eu me perdoaria. Oh, Oscar! Oscar! Olha aí, cara! Onde é que você vai? Relaxa, amiguinho. Você não devia se preocupar tanto assim comigo. Eu devia se preocupar com você e com a sua família. O que é que você está querendo dizer? Peraí! Peraí, volta aqui! Pedro? Toma, papi. Eu trouxe um enfeite pro seu piquenique. Alô? Alô. Eu trouxe um enfeite pro seu piquenique. Ah, legal. Mais uma, hein? Pedro, saca só. Ele já fez uma coleção inteira. O que é isso, hein? Uma fita? Peraí. Espera um pouco. Jenny? Um portão? Oscar! Anne, você é um gênio! Aonde você vai? Pro portão! Aqueles são metade da minha armação, eu sabia! Eu já vou! Até parece que eu deixaria você ir sem reforço! Vamos dar uma provadinha. O papo nem vai notar. Consegui, senhor Montague. A lista dos convidados. Celebridades, senadores, figurões. Todos os convidados VIP pro baile do jardim. Agora eu preciso... Apressadinha você, hein? Precisa de mais o quê? O que eu preciso é proteger o meu investimento de muitos milhões de dólares. Isso quer dizer que eu preciso fazer com que o bailinho do Langham tenha alguns incidentes. Você tá ouvindo isso? A gente vai detonar o baile. Então você não tinha nada de louco, afinal. Valeu, meu irmão. Ai, chihuahua, meu amor. Você é a graça em figura canina. Eu vim tão ansiosa pelo nosso jantar romântico. Por que tem três mariachis devorando tudo? Oi, eu posso explicar. Peraí. Você ouviu isso? Alguém está em apuro! Socorro! Alguém! Alguém me ajuda! Eu não sei nadar! Socorro! Alguém! Alguém me ajuda! Socorro! Me ajuda! Alguém, por favor! Eu não sei nadar! Vamos nessa! Parece o latim da chavão! Parece o latim da rosa! Você tá tremendo. Obrigada. Você é muito gentil. Você tem que explicar isso direitinho, mocinha. Na piscina, à noite e ainda sem boia. Foi você que disse que eu devia molhar minhas patas. Não no lado fundo. Nem eu vou no lado fundo. Eu não tive escolha, pai. Você tem que acreditar. Conta pra ele. Conta o que aconteceu. Eu perdi o meu crachá e... Eu estava tentando pegá-lo. É sério, senhor Wallace. Foi assustador. Eu tava pra vir lá da cozinha. Charlotte. O que fazia na cozinha? Oh, é. Olá, senhor.
Graças a Deus. Oh, Charlotte. Oh, vem cá, meu amor. Oh, vem cá, querida, meu amor. Nós vamos cuidar de você. Nunca na minha vida eu imaginaria uma coisa dessas. Minha cadelinha, vencedora de 8 prêmios no meio de buguetos aqui no Lenny. Por favor, vamos dar a Charlotte um tratamento que ela merece em nosso spa. Ela nem vai mais lembrar desse incidente. Ela talvez não, mas eu vou com certeza. Eu garanto que esses animais serão tratados como merecem. O que será que ele quis dizer? Croissant, vá pro seu quarto. Deixa que eu cuido disso. Isso não é justo. Agora. O que é? Chefe, temos um problema grave aqui. Nós precisamos... Eu estou com uma hóspede muito importante no momento. Chefe, o jardim novo foi destruído e os dois freezers do restaurante quebraram. Nós precisamos do senhor. Venha, Charlotte. Vamos arrumar as malas e vamos nos mudar para um hotel. Amanhã de manhã. Senhora James, por favor, me espere. Por favor, eu nem tive chance de explicar. Eu acho que ela gosta de mim. Ah, não, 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 não me esqueça. Ah, por que você esborracou com isso, fez com gato, menina? Que escola de culinária você frequentou? Não. Me dá o nome dessa escola que eu vou mandar fechá-la. Coisa errada, chefe. O início, nós concordamos. Não, eles estavam perfeitos quando eu tirei eles do forno. Deixei esse suflê é um insulto ao suflê. Não, pior, pior, pior. Você, por favor, menina, chefe. Menina, seu suflê é uma porrada. Me dá o seu chapéu. Agora. Adie, mademoiselle. Ó. Imagino que saiba por que te chamei. Ah, eu imagino que já viu o jardim, senhor. Infelizmente, sim. O quê? São as espinhosas? Porque eu posso tirar. Não, elas foram destruídas. E o jardim está cheio de marcas de patas. O quê? Infelizmente, não tenho outra escolha, Sam. Está despedido. Isso quer dizer que eu não vou ter chance de ver o armário de pasta de amendoim? Logo agora que eu tava ficando bom no croquete. Eu não saio desse hotel sem a Carol. As minhas unhas nunca estiveram tão bonitas. Isso não é justo. Nós não fizemos nada. Ei, sem acusações. Rosa, o que aconteceu lá na piscina? Agora não importa. Ninguém vai acreditar em mim mesmo. Sendo que ensinou a você sempre apenas a narica da Matilha. Minha amor. Lo siento. Sobre o nosso encontro ter sido interrompido. Olá. Interrompido. Olá. Oi, Winthrop S. Cortês, na verdade. É, nos conhecemos? Desculpe, eu acho que bati no quarto errado. Eu estou procurando aquela família com filhotes bagunceiros. Viu eles por aí? Ah, pode entrar. Pode sonhar. O vento. Quer dizer que eles são os seus, meus 5 filhotinhos, os mais importantes para mim. Mas se o vento. Olha, assim que eles dormirem, me encontra lá no restaurante. Mas está fechado. Ser uma VIP tem os seus privilégios. E pode levar o grandão. Ele até que é bonitinho. Só espero que ele não queira seguir a carreira de cantor. E foi assim que a Rosa salvou a minha vida. Uau! A nossa Rosa, uma heroína. Estou tão orgulhosa. A Rosa! A Rosa! Essa menina é corajosa. E eu sou um idiota. Acredito que eu duvidei dela. Eu fui tão teimoso e ignorante e... Olha, podem interromper se quiserem. Ah, você está quase me convencendo. Continua. Coração, eu só queria continuar acreditando que a Rosa... E vocês ainda precisam de mim. Papi, sempre vamos precisar de você. E isso é uma coisa que nunca vai mudar. Você vai fazer um cachorrinho adulto chorar. Por mais legal que isso seja, a Amélia vai se mudar para o Montego e amanhã cedo. Então vamos à obra. Temos que dar um jeito naquele jardim, porque é lá que nós vamos dar a maior quinzenhadeira de todas. Mas, papo, como? Nós vamos ter que sair daqui amanhã de manhã. Digamos que esse cãozinho velho de guerra aprendeu uns truques novos. Bom, então é melhor a gente encher o tanque. Ei! Ei! Guarda! Tudo sob controle? Não me assusta assim. Delgado, obrigado por atender ao nosso pedido. Recebi seu recado. Estou à disposição, papi. Sebastião, você veio! Ah, como se eu já não tivesse problemas o suficiente com as minhas olheiras gigantes. Vamos lá, meu povo! Vamos dividir e conquistar! We'll be right back.
eu arrasei. Eles realmente conseguiram. Pessoal, parece que a nossa apresentação está de pé. Essa festa vai ser demais. Tomara que tenha música. Ai, viu? Viu? Sim. Pedro, está em posição? Afirmativo. Tem certeza que quer fazer mesmo isso? O que eles vão fazer? Botar a gente pra fora? Shhh, lá vem eles. Silêncio, Oscar. Não tem ninguém aqui. Agora! Pasta de amendoim! Ah, isso aí é o melhor que sabem fazer? Pedro, pasta de amendoim! Venham comer pasta de amendoim! Pasta de amendoim fresquinha aqui no jardim! Pasta de amendoim? Mas o que está acontecendo? Saiam já daí. O pai do Jardim começa em 20 minutos. Obrigada, senhor Wallace. O senhor salvou a minha vida. O senhor é tão bonzinho. Isso eu já sei. O que é isso? Informações confidenciais sobre os hóspedes. Vem pra onde ia levar isso? Lugar nenhum. Eu juro, isso... Isso era só... Foi esse chihuahua. O que está acontecendo? Pedro! Montego? Jenny! Jenny! Conta pra eles! Conta pra eles como eu gosto de... De vir aqui pra cheirar as rosas. Então é assim que eles conseguiam roubar a nossa clientela. Eu devia saber que estava por trás disso. Ninguém é tão simpática. Alô? Foi isso que eu disse o tempo inteiro. Eu julguei você mal, papi. Você é bonzinho. Obrigado. Valeu. Às vezes você é gente boa. Papi, tinha razão desde o começo. Eu devo desculpas a você. Eu aceito um beijinho. Será que dá pra me soltar agora? Rosita. O que estão fazendo? O que é isso? É uma coisinha que sua mãe comprou para sua quinceaneira. A quinceaneira? Nós deixamos ir embora. Como é que nós? Vai ser uma coisinha só para a família. Tem presentinhos para seus irmãos e irmãs também. Ah, e se o Papi Júnior reclamar de alguma coisa, mostra isso para ele. Muito bem, entendo perfeitamente. Um beijo. Tchau. Bom, a tia Vivi já alugou a casa. Pelo menos, vai ser um luxo morar nas ruas de Beverly Hills. Me desculpe, Rachel, eu só queria ter uma casa pra nós. Sam, peraí. A culpa é minha. Fui eu que insisti na mudança. Sam, vive isso. Como se um anjo tivesse caído do céu. E criado Deus. Todos em seus lugares. A Quincy e a sua corte estão chegando. Todo mundo vai debochar de mim. Eu acho que você tá super chique. Essa roupa só serve pra cachorro velho. Ah, não se preocupem. O papai disse que vai ser só a família. Apresentando a nossa Quincy, Rosa Cortez. E a sua corte de honra. Uau! É um lenço, amigo. É só... Só um espírito no meu olho, só isso. Chega pra lá. Nossa, antes de continuarmos, eu tenho mais uma surpresinha. Amigos! Vai, corre! Eu contei pra alguns filhos.
filhotes que você salvou a Charlotte. Por que que todos estão usando boias? A pergunta é, por que você não está? Eu não estou acreditando que tudo isso é pra mim. Rosa, você não é só a cadelinha mais corajosa que eu conheço. Você é também o filhote mais legal da escola. Então vai lá, meu amor. Aproveita. Senhoras e senhores, está na hora do brinde. O brinde tradicional da quinceaneira. Ah, desculpe. Oferecido pelo pai da Quince. O senhor Papi Cortez. Amigos, família, hoje nós comemoramos a quinceaneira da Rosa. E eu tenho muito orgulho de chamar de filha. A Rosa mostrou determinação diante da adversidade. E heroísmo diante do perigo. Ela recebeu o amendoim e fez com ele pasta de amendoim. E acima de tudo, ela parou de dar ouvidos a todos que diziam que ela não podia fazer. E começou a ouvir seu coração para descobrir o que realmente podia fazer. Ela até ensinou ao seu pai que existe a hora de se segurar e existe a hora de se libertar. Ela nem precisaria dessa festa para se tornar uma quinceaneira de verdade. Pois já havia se tornado. A Rosa! A Rosa! A Rosa! A Rosa! A Rosa! Este não é o bar mitzvah dos outros? Essa festa é a festa mais legal que eu já vi. Pai, é tarde demais para a gente ser quinze também? Ah, Pet. Nunca é tarde demais. Ah, caramba, que lindo. Mas como? Sam, nós nunca dançamos um tango, né? Quê? Não, eu acho que não. Desculpa, mãe. Esquece isso. Vamos dançar. Eu disse para esquecer os huevos rancheros. Estamos atrasados. Excuse-moi, cuidado com o meu pé. O de baixo é com o meu pé, meu Deus. Mademoiselle, eu esqueci seu nome. Qualquer coisa da nossa, eu me esqueci. Está uma bagunça. Está uma bagunça. Este é o maior baile da história do Linham. E eu preciso. Eu preciso da sua ajuda. Por favor. Eu vou precisar desse chapéu. A minha toca? Tá bom. Você pode ficar com o meu chapéu. E o meu emprego? Sim, agora vamos. Vamos. Onde vai? Não, sou chefe. Charlotte, não é disso. Senhora James, não se preocupe. Eu a vi aqui atrás. Deve ter sido uma emoção em casa, né? Emoção por quê? A pequena chihuahua que salvou sua cadela. Como disse? Lá na piscina. Não soube? Volte com as minhas malas para a suíte presidencial. Mas quem vai cuidar dos cachorros, seu pai? Policial, Sears. É isso que vão sofrer. É isso que você quer? Punir os pequenos e inocentes cachorrinhos? Eu nunca tinha visto essa mulher em toda a minha vida. Conta isso pro juiz. Tá legal. Cuidado com o rabo. Eu não posso pra cadeia. Eu não quero ir dormir em casinha de cachorro. Eu não suporto ambientes fechados. Olha, quebra essa. Eu sou inocente. Olha, cara, não faça cachorrada comigo, não. Você quer um alibi? Eu estou lá. Eu tenho um monte de alibis. Eu não posso comer a comida dessa mulher. Eu tenho minha dieta coxinha sem glúten. Senhor Cortez, não sei como fez isso, mas o jardim ficou realmente deslumbrante. Espero que aceite minhas desculpas, junto com um contrato de trabalho permanente. O senhor... Só dessa parte. Só não gosta mais. Essa vai para a roça. Muito obrigado a todos por virem à nossa festa. Principalmente aos que vieram lá de Beverly Hills. Eu prometi a mim mesmo que não ia chorar. Isso encerra a quinceaneira da minha filha, Rosa. Ai, tá esquecendo alguma coisa. Esquecendo alguma coisa? Rosita, eu consegui uma banda, eu fiz aulas de salsa, nós decoramos um jardim. O que será que eu posso ter esquecido? Isso.
Ah, que amor. Que graça. E eu vou querer ver filhotes em breve. Hã? Você esqueceu outra coisa. O Sam recuperou o emprego e nós vamos poder ficar. E com o Oscar preso, vão precisar de um novo professor. Você nem se lembrou de perguntar quem foi o escolhido para o cargo. Quer dizer? Meus parabéns, professor. Que legal! Vamos andar na frente. Agora vamos fazer uma mulher espada. Que legal! E tudo mais. Você vai ser o melhor professor do... Papi gostou. Siga na bola. Agora então a família Cortez viveu feliz para sempre. Pelo menos até o Pedro conseguir um crachá vivo e se trancar no armário de pasta de amendoim. Mas essa é uma outra história.